leader PDG, que é lá de Botecanda, que anuncia tudo no Civicuma, e primeiro, ou seja, primeiro partido na República de Guiné-Bissau, que declara como inaba apoia General Umar Sissoko Embalo. E primeiro partido que põe cala na cabeça como inaba apoia General Umar Sissoko Embalo sem condições. E qualquer partido que não bem para bem apoia Umar Sissoko Embalo e não junta que partido. Aqueles que não apoia Umar Sissoko Embalo e que não junta que se dão. O papel na mão sou, o papel de todo lado. Na fala boss, de Aladji, Boche, Kande. Que guindes na papia de Kuma e acabei fazia assinar acordo e fazia que e não fazia que filhos de Guiné não tem que prestar atenção com você. Boche Kande, líder de um partido PTG. Boche Kande, catele PTG. Boche Kande, tem guindes que se traz que torre. Tal famoso de acordo, primeiro que acontece. Que uma vergonha. Quem disse que fala com ele é bem bem negociar. Ou seja, ele é bem negociar. Com o PTG, para apoiar, para a legislativa, depois para apoiar, o Marcio Soko Embalo. Ok? Ele recebeu o direito. PTG, com o lugar salão. PTG, que está dando comida, que faz tudo de despesa. E PTG. Meu irmão. Isso é uma vergonha, pá. Mas como eu estou mandando alguém para assinar um acordo, que se ele quer que está lá, quando eu falar sobre o assino, só depois não também vim para pia. Irmão, e na terra de macaco é coisa que está fácil. Para bom de acordos que vim quer, equipe de Bassangue Fati, para Marciano Silva Barbeiro, Astiro Cântio, quem quer que eu estou falando? Isso é uma vergonha, pá. Que quem se tem digo, mas não está na terra de macaco, nem na terra de macaco próprio, que assim que está funcionando, pá. Para vacina só. Mas vou dizer agora ainda, mais engraçado, ideias que ele quer. O Tabá pega um líder, um presidente, de um partido que PTG, um partido grande, na Círculo 12, que bafa também, que costuma estar hoje. O tabaco na terceira posição. Irmãos, esse falta de respeito, pá. É quem diz que pensa que o Marcio Soko Embalo. É quem diz que não vai desgraçar o Marcio Soko Embalo. Irmão, bom, vem cá, atenção. E ninguém que tem interesse, suma a nós, não que tem. Como aqui está falado, a nós é um partido que está recebendo tudo o filho. É um partido que não pensa bem para tudo o juventude, que não pensa bem para tudo o filho de Guiné-Bissau. É tempo tudo no cala. Não nos escuta, não nos observa. Na PTG nunca tem nada de parvo que faz bem falar de burro ou que falar de pateta alegre. Nada de que ele tem. O líder de um partido que não é que te elege, que cabeça de lista, que ser o Boche Kande, Madem Pérez, também fala, mas Madem ainda. Para Boche fica na terceiro lugar, num bom quilhão, ele fica atrás, terceiro alguém, na círculo que costuma ter eleger. Líder de um partido, esse povo falta respeito. E a nós não cana permitir, nesse Boche tem um misto, mas se mole, corção, se bondade, não cana permitir ele. Não cana permitir ele a osso, não cana permitir ele a manhã. Esse, que a gente diz que não pensa bem, Peter. Esse que diz que não pensa nessa barriga. Quem não pensa nesse povo? Quem não pensa na juventude? Mantém-se com a voz. Não pega um póster, ou seja, uma fotografia de Boche Kande. Um pão na estrada. Não fala a população, nós não se vou embaixo de uma fotografia de Boche Kande na estrada. Manda Sangue Fati, Marcelo Silva Barbeiro, ou Cante da Silva, manda mais que envolve na estrada. Foto, póster de Boche Kande, manda jubilo. Isso tem que parar de brincadeira. E estou combinado o local de baixo em tal para negociar. Um dia eu falei na sede, eu tenho um lugar para o hotel. Não fica na sede, não na pera, é para o hotel. Tem cantora. Diz-me ele a cozinha, sei coisas.
Depois é minha vida. Meu papai é lá para casa de papel de domênico. Santa. Ok. Vou te falar, não, bobai. Qualquer coisa que falou, bobai. A nós não interessa por nós juntar no apoio. Uma só que é mal. Com toda a humilhação que ele tenta fazer com o mundo da osso. Tem a osso, tem a gosto, não é para ver como é. Ele está pronto. Qualquer hora para apoio. Uma só que é mal. Só se uma só que é mal. Como eu falei, como se vai apoiar. Minha irmã, se que não passa, com o pino que passa, não que porcaria da cor que não se vai passar. Buna vacina, o que se quer que está lá. Pai, eu não vou assinar, o que se quer que está lá. Cara, aqui não é papel como não atrai. Atrai o quê? O que está atrai? Ninguém que atrai nunca. Ninguém. Não atrai quem? Quem que não atrai? Último, ele não é meu outro, não pensa nessa barriga. Cara, pensa na população. Vou falar, vou apoiar o presidente da República. Quer que vou arranjar inimizade? Quer arranjar contradição? Na pensa na barriga. Esse que é, nem vamos se levar a terra. País com problemas, que país que está vai adiante. Nem se for uma dinheiro que quer, que país que está vai adiante. País sempre está ali atrás. População não passa fome. Gente não morre no hospital. Para ver o interesse na barriga. Ora, é país uma vergonha, não tem que pagar esse almoço. Vou ter que dizer isso. Não inventa. Gosto agora, me sonha, quem que nem falando com uma bote de caneta que tem culpa na história. E o próprio quem tem maré que vai para a nossa. Aí que essa tua câmara, tu que mergulho. Vou dizer a você que não faz tudo, não junta. Sangue fato e arrestir, que outro clube que está só na gana. Não pensa nessa barriga, cara pensa na população de Guiné-Bissau. Cara pensa na juventude, é juventude que não passa mal. Que acaba essa escola, que tem trabalho, não depende de ser mais amigo que ser papel. Estamos assim para mim, que não tem nem pão nem compra para comer, pá. E uma vergonha no país, pá. Bota-se sentindo na briga que é pitarem, pá. Diga que não sei brincadeira. Diga que está para brincadeira, mas. Ai, quem que não falei na brinca que é terra, Deus não dá aqui na preguiça guerra. E quem que não brinca que é juventude, Deus não dá aqui na preguiça guerra. Boca na prensa de que doentes. Que é chuva que não está ali, que é chuva, tudo lhe é que sola, mas. Quem que não passa fome, bora arranjar problema no país. Quem que não tem sistema no país. Mesmo com o presidente me se trabalhar, cara, por trabalhar com problema no país e Caburi. Esse que é brincadeira. Pode se ser um homem forte, até cai no coração, pá. E até cai no coração. Hã? E fica sempre na Angola, vou levar com os adritos, vou levar com os adritos, não vai, não apoia. Até a osso. Gosta, senhor homem, não fala com o mar. Está disposto, está pronto para apoiar o nosso socorro em bala. Ai, ali na perna, tem uma hora com o Marubim. O Marubim conta que aqui me fica fazer, eu não faço. Bem, é homem que tem assim coração duro entrega. Mas é um dos luvos zero na pensão, só nessa barriga. Essa é a brincadeira. Hã? Não é que não...